E muitos condutores que passaram pela BR-116 no perímetro urbano de Teoflotone foram parados no posto da Polícia Rodoviária Federal. Nas comemorações ao dia deles, o dia do motorista, uma blitz especial. A blitz educativa foi no posto de fiscalização da Polícia Rodoviária Federal, no bairro São Diogo, em Teoflotone. Equipes da PRF, Prefeitura e do SENAT abordaram os condutores. André é fisioterapeuta. No contato com os motoristas, alertou sobre a necessidade de preservar a saúde. Sempre pedindo a jornada de descanso, depois da jornada de trabalho, sempre pedindo atualizações do cartão de vacina. Dos exames diários, entendeu? Então o de busca a saúde do transportador. Um dos fatores que mais influenciam na vida do profissional do transporte de carga, na vida do motorista, é a relação o tempo de trabalho, as horas em que ele passa ao volante e o tempo de descanso. E isso é fiscalizado pela Polícia Rodoviária Federal em um dispositivo dentro da cabine. Segundo o PRF Denner, o motorista profissional tem que descansar pelo menos 11 horas contínuas por dia. Durante a jornada de trabalho, o motorista tem que respeitar outro intervalo para repouso de acordo com o PRF. O motorista de carga, ele tem que estar tá descansando a cada 5 horas e meia, ele tem que estar tá descansando meia hora. Dentro de 6 horas, ou seja, ele tem que descansar meia hora. E no intervalo de 24 horas, ele tem que descansar 11 horas, sendo dessas 11 8 horas consecutivas. Tiago reclama do alto custo cobrado nos postos de combustíveis e pontos de parada quando precisa descansar. É importante o que nós caminhoneiros estamos precisando mais é da questão do, do, do tratamento das pessoas no, no posto de combustível, que ainda está sendo muito massacrado por causa disso, entendeu? Motorista é, hoje para tomar um banho tem que pagar. Se não abastecer não toma banho. Se não pagar R$ reais não toma banho, entendeu? E a vida do caminhoneiro não está fácil, mas graças a Deus a saúde está tá indo bem graças a Deus. Durante o trabalho os condutores precisam exercitar o corpo para aliviar as tensões. Severino diz que a poltrona e a cabine são confortáveis isso ajuda a evitar doenças. Esse carro novo agora sempre melhoram muita coisa, né? Mas isso daqui também, esse 2010, 2011 cabo, do 2013, 2014, sempre são bons, né? só tem algum problema de coluna? Não, graças a Deus, até hoje não. E a poltrona, como é que é? Boa. Boa, tudo verdade. É adequada para o seu corpo? Isso. E no dia do motorista, como é que é separado para verificar a sua saúde? É bom, né? Sempre, sempre verificar é bom, né? Ver como é que está o estado de saúde do cabo, né? O senhor faz um check-up constante? Vez e quando. De ano em ano, ano e meio, dois anos. André pede aos condutores ter mais cuidado com a coluna, mesmo com o conforto das cabines dos caminhões modernos. Hoje nós temos essa atenção com a coluna do motorista porque ele que sustenta todas as cargas do dia a dia. Então se ele está apto a trabalhar, ele tem que estar tá com a coluna saudável. E o SESNAT hoje busca isso, uma coluna saudável para ele estar tá transportando com qualidade seu produto.